É isso aí, galera. Momento relax. Pra quem quer contato com a natureza, acender a fogueirinha, ficar no meio do mato, como eu estou aqui agora, na beira da represa, ouvindo o barulho dos grilos, da água, da capivara, observar as estrelas, deitar na redezinha. É isso aí, galera. Camp Seguro Represa. Quem quiser vir acampar ou conhecer, é só chamar no WhatsApp. Tem um Instagram que estarei deixando na descrição, a localização do Waze, do Maps, tá? Também do I Love Camper e também dos outros endereços também que tem de camping, tá? É só vocês olharem aí, tá? Quem tiver interesse e marcar um dia para acampar, tá? Valor de casal tá a partir de R$100, tá? 24 horas. O que é legal do check-in, do check-out, que a partir do horário que você entra é o horário que você sai. Suponhamos que você venha num sábado, 1 hora, você sairia no domingo a 1 hora, mas pode estender até às 5, tá? E por aí vai. Conta 24 horas a partir do momento que você entra. Em relação aqui ao camping, tem dois modos, modo Nutella e modo raiz. Modo raiz, você vai acampar mais na área selvagem, sem ponto de energia, sem ponto de claridade, tá? Para ter uma imersão mais completa, tipo Largados e Pelados, entre aspas, tá? E para quem quer um pouco de estrutura, tem ponto de tomada, tem claridade também, ponto de energia, tá? Tem banheiro, cozinha comunitária com fogão, freezer, banheiros separados com ducha quente. E é isso aí. Aqui em Mariporã, no bairro da Caceia, São Paulo. Do centro de São Paulo até aqui, Mariporã, bairro da Caceia, vai dar mais ou menos uns 45 minutos, tá? E eu recomendo, para ter uma imersão mais bacana, geralmente o pessoal que quer mais tranquilidade, renovar as energias, vir de segunda a quinta até sexta. De sexta para sábado e domingo é um dias mais agitados, que geralmente o pessoal, por ser campo de beira de represa, o pessoal vem mais para andar de jet ski, andar de caiaque, pescar, tá? Então tem uma agitação a mais. Agora dia de semana é mais tranquilo, é mais você, a natureza, então a imersão é mais bacana. Para quem procura um sossego, procura descansar ou até mesmo encontrar uma plenitude na natureza. É isso aí, galerinha, tamo junto. Quem tá falando com vocês é o Matheus. Já acampo nesse lugar aqui há mais de um ano. E tô fumando um narguizinho aqui. Cada um tem sua válvula de escape, seu momento relax. E espero que vocês relaxem com o som da fogueira e com o barulho do narguilé. Desculpa aí, galera. Mas é isso aí. Tamo junto. Até uma próxima.